Eu matei o meu irmão com as minhas próprias mãos, mas ninguém acreditou porque o corpo desapareceu como um segredo de confissão num confessionário de Fátima. Apagaram-me da foto de família porque eu era o espelho que refletia as mentiras deles, e agora, nessa carta que deixei na mesa da cozinha, eu contei tudo, exceto o veneno que ainda corre nas veias dos que me traíram. E se eu disser que o perdão é uma ilusão para os fracos, e que a verdadeira redenção começa com o primeiro corte na carne de quem nos cortou primeiro? O sol de Lisboa batia impiedoso na varanda da casa dos meus pais, naquela tarde de verão em que tudo desabou como um azulejo solto de uma fachada envelhecida. Eu estava de pé ali, com a mala aos pés, o suor colando a camisa às costas, e o peso de uma vida inteira nos ombros. A carta tremia na minha mão, selada com um pedaço de fita adesiva velha que encontrei na gaveta da cozinha, nada de cera vermelha dramática, só improvisado, como a família que tínhamos sido. Não a abram até eu estar longe, eu disse à minha mãe, cuja mão hesitou no ar como se quisesse me puxar de volta, mas os olhos dela já traíam o alívio de me ver partir. O meu pai, sentado na cadeira de vime, com o jornal desdobrado mas intocado, apenas acenou com a cabeça, os bigodes grisalhos tremendo ligeiramente. Ele não disse nada, mas eu sabia, para ele, eu era o erro que nunca corrigira, o filho que manchara o nome da família como uma nódoa de azeite numa toalha de linho. Cresci naquela casa no bairro Alto, onde as ruas estreitas ecoam com fados melancólicos à noite e o cheiro de pastéis de nata se mistura ao sal do Tejo. Éramos uma família como tantas em Portugal, católicos devotos por fora, mas com armários cheios de esqueletos que rangiam nas noites de temporal. O meu pai, Manuel, era um advogado de meia-idade, daqueles que defendem os ricos em tribunais de mármore e voltam para casa com o cheiro de conhaque no hálito. A minha mãe, Isabel, costurava sonhos nas noites insones, remendando roupas para vizinhos que mal podiam pagar, enquanto sonhava com uma vida em Cascais onde o mar limpasse as mágoas. E o meu irmão, João, João, o dourado, o predestinado, o que todos amavam porque ele sorria como se o mundo lhe devesse favores. Eu era o outro, o Tiago, o que lia livros escondido debaixo das escadas, devorando Camões e Saramago como se fossem pão no jejum. Desde miúdo, eu via as fissuras, o pai voltando tarde, com batom no colarinho que não era da mãe, a mãe chorando no quarto, as lágrimas salgadas pingando no rosário que apertava como uma âncora. João, 2 anos mais velho, era o escudo deles, o futebolista promissor no Benfica, o rapaz que trazia troféus e risos para a mesa de domingo. Eu era o observador, o que questionava porquê, o que via o pai subornar um juiz num café escondido no Chiado e a mãe ignorar as cartas de divórcio que chegavam pelo correio. Fica quieto, Tiago, João me dizia, com aquele sorriso de tubarão. A família é sagrada. Não estragues tudo. Mas eu estraguei. Aos 25 anos, quando descobri o segredo que nos definia a todos. Foi numa noite de Santo António, as ruas cheias de sardinhas assadas e manjerico, o ar pesado de promessas falsas. Eu voltara de uma viagem a Évora, onde trabalhava como guia turístico, contando histórias de romanos e mouriscos para americanos de bolsos cheios. Encontrei a casa vazia, exceto pelo escritório do pai, porta entreaberta como um convite ao inferno. Lá dentro, papéis espalhados, extratos bancários, transferências para contas offshore nas Ilhas Caimán, nomes de clientes que o pai defendera em escândalos de corrupção, políticos, empresários, até um bispo de Braga. E no fundo da gaveta, uma foto antiga, nós 4, na praia da Nazaré, mas com uma mulher desconhecida ao lado do pai, uma morena de olhos afiados, abraçando João como se ele fosse dela. A data no verso, 1995. Eu nasci em 1994. O mundo parou. Eu era o bastardo, o filho de uma aventura que o pai tivera com a secretária dele, uma mulher que desaparecera depois de um acidente de carro nas curvas da Serra da Arrábida. A mãe sabia, claro que sabia. As noites de choro não eram por ciúmes, mas por humilhação. E João? João era o verdadeiro herdeiro, o sangue puro, o que herdaria a firma de advocacia e o apelido sem mácula. Eles me criaram como um deles por piedade, ou talvez para calar as culpas, mas agora, com o pai envelhecendo e a firma em risco, era hora de limpar a casa. Apagaram-me, eu pensei, enquanto dobrava a foto e a guardava no bolso. Não literalmente ainda, mas eu sentia o apagador invisível roçando a minha existência. Naquela noite, confrontei-os. O jantar de família, com bacalhau à brasa e vinho verde, virou um tribunal improvisado. Quem sou eu para vocês? Perguntei, atirando a foto na mesa. O pai engasgou com o garfo,
A mãe deixou cair o copo, e João riu, um riso curto e cortante como uma navalha. Sempre soubeste, Tiago. Não finjas surpresa. És o nosso segredo sujo, o que limpamos debaixo do tapete. A mãe chorou, murmurando ave-marias, o pai invocou o bem da família, e João, com os olhos frios como o Atlântico em inverno, disse, vai-te embora. Não estragues o que construímos. Eu parti nessa mesma noite, mas não sem a carta. Escrevi-a no comboio para o Porto, as palavras sangrando na página como vinho derramado, eu sei tudo. O acidente da vossa amante, os subornos, as mentiras que me alimentaram como pão mofado. Não abram isto até eu dizer. É o meu testamento vivo. Os meses seguintes foram um exílio autoimposto. Mudei-me para o Porto, aluguei um quarto úmido no Ribeira, onde o Douro lambia as pedras como um amante traído. Trabalhei como barman num tasco perto da livraria Lelo, servindo gin tônicos a turistas que falavam de amor eterno enquanto eu planeava o meu. A vingança não veio de imediato, não sou um vilão de telenovela, daqueles que explodem pontos com dinamite. Não. A minha era mais portuguesa, lenta, meticulosa, tecida com fios de paciência e vinho do Douro. Comecei por investigar. Usei as noites insones para hackear e-mails antigos do pai, nada sofisticado, só um password fraco como Família 1994. Encontrei mais, provas de lavagem de dinheiro através de vinhas no Alentejo, amantes pagas em hotéis de Faro, e João, o herói, envolvido num esquema de apostas ilegais no futebol, subornando árbitros para vitórias do Benfica. Mas o que me daria cabo da alma não era o crime, era a indiferença. Recebi uma carta deles, meses depois, volta para casa, Tiago. Esquece o passado. Somos família. Dentro, uma foto retocada, eu apagado, como se nunca tivesse existido. O meu rosto, borrado por Photoshop barato, substituído por um vazio branco. Foi aí que a raiva se transformou em algo puro, como o azeite virgem que queima devagar. Eu respondi com silêncio, mas no meu quarto, comecei a escrever o plano. Uma carta por dia, anônima, enviada para jornais como o Público e o Expresso. Detalhes suculentos, nomes, datas, contas. Não tudo, só o suficiente para picar a pele. O primeiro golpe veio suave, como um fado sussurrado. Um artigo no Diário de Notícias, escândalo na advocacia lisboeta, subornos em troca de absolvições. O pai perdeu um cliente grande, um construtor que fugiu para a Espanha. Ele ligou-me, a voz rouca de conhaque, Tiago, és tu. Para com isto, filho. Filho. A palavra cortava mais que faca. Não me chames assim, respondi, e desliguei. João, por sua vez, viu o contrato com o Benfica suspenso, rumores de doping, plantados por mim através de um contacto no clube rival, o Sporting. Ele mandou mensagens, vais pagar por isso, traidor. Traidor. Eu ri, sozinho no quarto, o eco das gaivotas no Douro zombando dele. Mas a vingança verdadeira começa no coração, e o meu ainda sangrava. Sonhava com a mãe, as mãos dela costurando, os olhos suplicantes. Ela era vítima também, ou cúmplice. Escrevi-lhe uma carta privada, mãe, porquê? Porquê me deixaste acreditar na mentira? Não respondi, mas guardei as lágrimas para o copo seguinte. No Porto, fiz amigos improváveis, um ex-polícia reformado, o Zé, que odiava corruptos mais que vinho azedo, uma jornalista freelance, a Ana, com cicatrizes de um divórcio amargo e fome por verdades. Juntos, tecemos a teia. Não mates, disse Zé, enquanto bebíamos cerveja no Majestic. Destroça. Deixa-os viver com as ruínas. E assim fiz. O segundo golpe, uma denúncia anónima à PJ, com provas digitais dos subornos. Buscas na casa dos pais, manchetes no JN, família de advogados implicada em rede de corrupção. Vi as fotos nos jornais, o pai algemado, a mãe desmaiada na soleira. João, o belo, fugira para o Algarve, mas eu sabia onde, um apartamento em Lagos, pago com dinheiro sujo. Enviei-lhe um presente, a foto original, com o meu rosto restaurado em Photoshop, e uma nota, apagaste-me. Eu volto a apagar-te. A dor deles ecoava na minha, mas não curava. Eu acordava suado, o fantasma do acidente da amante, a minha mãe biológica. Sussurrando nos sonhos.
Pesquisei, relatório policial arquivado, acidente por excesso de velocidade. Mas testemunhas pagas, freios sabotados. O pai fizera aquilo. Ou João, o protetor do legado. A dúvida corroía-me como sal na ferida. No Porto, a Ana tornou-se mais que aliada, noites de conversas no cais de Gaia, o vinho do Porto aquecendo o sangue, os beijos saboreando a rebelião. Estás a destruir-te a ti mesmo, ela disse uma vez, os dedos traçando as minhas cicatrizes invisíveis. Talvez, respondi. Mas eles destruíram-me primeiro. O clímax aproximava-se como uma maré alta no Tejo. Planeei o regresso a Lisboa, não como filho pródigo, mas como carrasco. A carta original, que deixara com eles, continha um mapa, instruções para abri-la só quando o fim chegasse. Dentro, confissões gravadas em áudio, o pai admitindo o adultério, a mãe o silêncio cúmplice, João o ódio fraterno. Eu roubara as vozes deles em jantares passados, editando num laptop barato. Ouvirão as próprias almas, pensei, enquanto o comboio me levava de volta. Cheguei à casa ao anoitecer, o bairro alto pulsando com turistas e fados. A porta abriu-se com a chave que nunca devolvera. Eles estavam lá, o pai encolhido no sofá, barba por fazer, a mãe com o rosário entre os dedos, João, de volta, olhos enchetados de ódio e uísque. Tiago, sussurrou a mãe. Eu sorri, frio como o mármore de um túmulo. Abram a carta agora. É hora de família. Eles abriram a carta com mãos trêmulas, o papel crepitando como folhas secas no outono alentejano. O pai leu em voz alta, a voz falhando nas sílabas como um motor engasgado, enquanto a mãe tapava a boca, os olhos arregalados como os de uma santa em pânico. João ficou de pé, punhos cerrados, o corpo tenso como um touro na arena de Mourão. As palavras que eu escrevera meses antes saltavam da página. Eu nasci de uma mentira, cresci numa prisão de silêncios, e agora libero os fantasmas. O acidente de 1995 não foi acidente, freios cortados, testemunhas compradas. Quem segurou a faca, pai? Ou foste tu, irmão, a limpar o sangue do legado? O quarto encheu-se de um silêncio sufocante, quebrado só pelo tic-tac do relógio na parede, e quando como um coração moribundo. O pai deixou cair a carta, o rosto cinzento como as nuvens sobre Sintra. Como? Como soubeste? Ele gaguejou, as veias no pescoço inchando como cordas de um fado estrangulado. Eu sentei-me na cadeira oposta, as pernas cruzadas, um copo de água na mão, nada de vinho, ainda não, a sobriedade era a minha arma mais afiada. Eu sempre soube ler entre as linhas, pai. Vocês ensinaram-me isso, com as vossas omissões e sorrisos falsos. A mãe soluçou, aproximando-se, as mãos estendidas como mendiga. Tiago, meu filho. Perdoa. Foi para te proteger. O mundo é cruel para os bastardos. A palavra caiu como um murro. Bastardo. Eu ri, um riso seco que ricocheteou nas paredes azulejadas. Proteger. Vocês apagaram-me da foto, mãe. Da história. Eu sou o borrão que limparam para o álbum brilhar. João explodiu então, avançando como uma onda do mar da Ericeira. Protegê-lo. Tu és um parasita, Tiago. Chupaste o nosso sangue por anos, e agora vens com esta merda de vingança de novela. Vai-te embora antes que eu te parta a cara. Ele agarrou-me pela camisa, o hálito quente de cerveja Superboc. Eu não me mexi, em vez disso, pressionei play no telemóvel escondido no bolso. A voz dele ecoou pelo quarto, uma gravação de anos atrás, num jantar de Natal. O velho mandou cortar os freios, Tiago. A puta ameaçava contar tudo. Família primeiro, não é? O quarto congelou. João largou-me como se eu fosse veneno, o rosto pálido como queijo fresco. Isso é falso. Montagem. Mas não era. Eu passara noites editando, mas a essência era pura, confissões sussurradas em bebedeiras, segredos partilhados em noites de insônia. O pai caiu de joelhos, murmurando, meu Deus, perdoai-me, enquanto a mãe desabava no chão, o rosário rolando como dados num jogo perdido. Eu sentia o veneno da vitória misturar-se à bala da dor, era exultante e vazio, como comer azeitonas sem o azeite. Não é falso, irmão. É o vosso legado nu. Agora, o mundo vai ouvir. Saí dali deixando o caos para trás,
o ar da noite de Lisboa envolvendo-me como um casaco velho. Caminhei pelas ruas íngremes do bairro Alto, o burburinho dos bares abafando os soluços que subiam na minha garganta. Ana esperava-me num café no Chiado, os olhos ansiosos sob o chapéu de palha. Acabou? Perguntou, passando-me um copo de moscatel. Não, respondi. Só começou. Os dias seguintes foram um furacão de manchetes. O público estampou, confissões chocantes, família lisboeta no centro de homicídio encoberto. A denúncia anónima que enviei à redação incluía a gravação, editada para anonimato mas afiada como navalha. O pai foi detido na firma, algemas brilhando sob os flashes dos jornalistas como joias falsas. A mãe, internada com colapso nervoso, segundo o Correio da Manhã, eu visitei-a no Hospital de Santa Maria, levando flores de jasmim do Mercado da Ribeira. Ela agarrou a minha mão, os dedos frios como mármore. Porquê, Tiago? Nós amávamos-te. Ameu. O pretérito imperfeito de uma mentira. Amai-me como se ama um cão de rua, com pena, não com coração. Saí sem olhar para trás, mas o peso dela ficou, uma âncora no meu peito. João fugiu para o sul, para um esconderijo em Sagres, onde as falésias beijam o Atlântico com fúria. Eu sabia porque o seguira digitalmente, apps de tracking num telemóvel que ele deixara na casa, esquecido na pressa. O Zé, o ex-polícia, ajudou, ele tem dívidas, Tiago. Apostas no futebol, mais de 50.000 euros. Vai cair sozinho. Mas eu acelerei a queda. Enviei e-mails anónimos para credores, agiotas do Barreiro, com nomes como o Tubarão, com coordenadas exatas. Uma noite, enquanto chovia forte como em Coimbra no inverno, João ligou-me de um número bloqueado. Vais matar-me, é isso? Como o pai matou a tua mãe. A voz dele tremia, misturada a pânico e ódio. Não, irmão. Matar é fácil. Eu quero que vivas com o que fizeste. Desliguei, e no dia seguinte, notícias, ex-jogador do Benfica agredido em Sagres, dívida de jogo vira violência. A culpa rastejava em mim como era nas paredes de uma quinta abandonada. No Porto, com Ana, as noites eram um bálsamo temporário. Fazíamos amor no quarto dela, com vista para o Douro iluminado por pontos de luz, os corpos entrelaçados como videiras. Mas depois, no silêncio, eu via os rostos deles, o pai curvado na cela provisória, a mãe sedada em lençóis brancos, João com o nariz partido e olhos inchados. Estás a tornar-te como eles, Ana murmurou uma manhã, enquanto o sol nascia cor de laranja sobre as caves de vinho. Não, respondi, beijando a cicatriz no seu ombro, relíquia de um ex-marido violento. Eu sou pior. Porque eu escolhi isto. Ela não discutiu, em vez disso, ajudou-me a planear o próximo passo, uma entrevista anónima para a SIC Notícias, onde um familiar traído contaria a saga. Eu usei uma voz distorcida, o rosto escondido por um capuz, como um fantasma do passado. A entrevista explodiu como fogo de artifício em Oeiras. O país, sempre faminto por dramas familiares, recordem o caso Madeleine ou os escândalos da Casa Real, devorou a história. Blogs no SAP encheram-se de teorias, o bastardo vingador, a família que mentiu ao sangue. O pai, libertado sob fiança, vendeu a casa do bairro Alto para pagar advogados, ironia, ele, o defensor dos indefesos, agora réu. Mudaram-se para uma casa modesta em Oeiras, perto do mar, mas longe da glória. Eu recebi uma carta da mãe, escrita em letra trêmula: Tiago, o padre diz que o perdão é divino. Volta. Deixa-nos rezar juntos. Rezar. Como se orações apagassem sangue das mãos. Queimei a carta na varanda do meu quarto no Porto, as cinzas voando para o Douro como confetes de um carnaval invertido. Mas a teia apertava. Descobri mais. O pai tivera outra amante, anos depois, uma rapariga de Évora que abortara em segredo. João sabia, e encobrira, pagando com cheques da firma. Usei isso num artigo para o Observador, anónimo mas letal. O Zé avisou: para aqui, rapaz. A PJ fareja-te. Ele tinha razão, um detetive ligou, voz grave como o sino de uma igreja em Évora: Senhor Tiago, precisamos falar sobre as denúncias. Eu desliguei, o coração martelando como tambores de um rancho folclórico. Ana e eu discutimos, fugir para a Espanha, ou confrontar. Confrontar, decidi.
Eles merecem ver o monstro que criaram. Regressei a Lisboa de comboio, o Tejo serpenteando ao lado como uma veia aberta. Marquei encontro com o detetive num café no Rossio, sob o olhar de D. Sebastião na estátua. Ele era um homem de meia-idade, bigode fino, olhos cansados de casos não resolvidos. Você é o whistleblower, não é? Perguntou, acendendo um tabaco apesar da proibição. Eu assenti, o capuz baixo. Sim. Mas não sou o vilão. Eles são. Contei tudo, sem gravador desta vez, só palavras, nuas e cruas. Ele ouviu, anotando em bloco amarelado. Vai acabar mal para todos, rapaz. Incluindo você. Saí dali com um aperto de mão, mas o peso de uma sentença. Naquela noite, invadi a nova casa em Oeiras. A porta dos fundos, mal trancada, rangeu como um lamento. Eles dormiam, exaustos de um dia de audiências. Sentei-me na cozinha, esperando, o relógio marcando as horas como um verdito. O pai acordou primeiro, descendo em pijama, e congelou ao ver-me. Tiago. Filho. A palavra de novo. Não, sussurrei. Eu sou a tua sombra, o apagão que não controlas. A mãe desceu a seguir, gritando baixinho, João, por último, com uma garrafa na mão como clava. Acaba com isto, rosnou ele. Eu atirei outra carta na mesa, a última, o áudio completo sai amanhã. Arrependei-vos, ou o mundo ouve as vossas almas. Saí para a praia de Carcavelos, o mar negro lambendo a areia como um cão faminto. O plano funcionava, mas o vazio crescia. Ana ligou, onde estás? A PJ revistou o meu apartamento. Pânico subiu na minha garganta. Fui longe demais. Mas não parei. O áudio vazou, eu mesmo, no dark web, depois para os média. Vozes deles, confessando tudo, adultério, homicídio, traição. O país ferveu, petições online pediam justiça, enquanto atas no Twitter, perdão, no X, clamavam morte ao traidor bastardo. O pai suicidou-se 3 dias depois, engolindo comprimidos no quarto de hotel em Coimbra, onde fora esconder-se. A notícia chegou por SMS da Ana, sinto muito. Sinto. O pretérito de uma pena vazia. Chorei na estação de São Bento, entre azulejos que contavam histórias de glória perdida. A mãe ligou, voz quebrada, ele disse para te dizeres que te amava. No fim. Amava. Eu desliguei, e parti para o sul, atrás de João. Sagres era o fim do mundo, onde o Atlântico se esmaga contra as falésias como um deus irado, e o vento carrega o sal das lágrimas não choradas. Encontrei João num bar decadente na ponta do Cabo de São Vicente, o fim da terra, bebendo Sagres como se fosse antídoto para o veneno da vida. Ele emagrecia, a cara outrora de ator de novela agora cavada como as dunas de Odisseus, olhos vermelhos de noites sem sono. Sentei-me ao balcão ao lado dele, sem disfarce, o capuz guardado na mala, o rosto exposto como uma ferida aberta. Irmão, disse eu, pedindo 2 whiskies. Ele virou-se devagar, o reconhecimento subindo como baile. Tu. Mataste-o. O pai. Com as tuas mentiras. Não discuti. O barman, um velho pescador com tatuagens desbotadas de sereias, serviu os copos sem olhar 2 vezes, em Sagres, segredos são como conchas na praia, comuns e ignorados. Não o matei, respondi, o gelo tilintando como correntes. Vocês mataram-no há anos, com as vossas mentiras. Eu só abri a sepultura. João riu, um som rouco como o crocitar de gaivotas. Sempre o poeta, Tiago. O bastardo sensível. Mas olha para ti, sozinho, fugindo como um rato do porto. Ele bebeu de um trago, o líquido queimando a garganta como o sol queima a pele no Algarve. Eu provei o meu, o fumo do uísque misturando-se ao cheiro de marisco frito. Não fujo. Vim acabar o que comecei. Falámos horas, o sol poente tingindo o céu de sangue sobre o oceano. Ele confessou, pedaços de verdade caindo como migalhas, o pai ordenara a sabotagem dos freios, sim, mas João conduzira o carro de fuga, as mãos no volante suadas de pavor. Eu tinha 17 anos, caralho. Ele disse que era pela família. Lágrimas misturaram-se ao suor na cara dele, e pela primeira vez, vi o irmão, não o herói,
mas o miúdo assustado que partilhara comigo brinquedos na praia da Caparica. E tu? Por que apagares-me? Perguntei, a voz baixa como o sussurro de um fado. Porque o pai disse que tu eras a fraqueza. O que questionava tudo. Se saísses do armário, metaforicamente, tudo ruía. Armário. A metáfora acertou como um soco. Eu, o observador, o questionador, sempre soube que era diferente, não no sangue, mas na alma, atraído por sombras que eles temiam. A noite caiu como um manto negro, e caminhámos pela falésia, o vento uivando como banshee. Acaba comigo, disse ele, parando na beira, o abismo iónico abaixo. Empurra-me. Liberta-nos. Eu hesitei, o coração um tambor de guerra. A vingança pulsava nas veias, quente como vinho de reguengos, mas o amor, esse monstro teimoso, agarrava-se às costelas. Não, respondi, puxando-o para trás. Vives com isto. Como eu vivo. Ele caiu de joelhos na relva salgada, soluçando, e eu deixei-o lá, voltando ao carro alugado, um Fiat velho que cheirava a pastilhas de hortelã. Dirigi para norte, o rádio tocando Amália Rodrigues, estrangeirado, semeando a saudade. Saudade. A palavra portuguesa para o buraco que a perda deixa. De volta ao Porto, Ana esperava com malas feitas. A PJ emitiu mandado. Fugimos para a Espanha. Os olhos dela, castanhos como terra alentejana, suplicavam. Eu assenti, mas o plano mudara. Não fuga, redenção, talvez. Parámos em Évora, na casa da minha mãe biológica, ou o que restava dela, uma lápide no cemitério dos Remédios, com flores murchas e uma foto desbotada. Toquei a pedra fria, sussurrando, desculpa por demorar. Lá, sob o céu estrelado como em Nazaré sem ondas, contei a Ana tudo, o nascimento ilegítimo, as noites de dúvida, o veneno da família. Ela ouviu, a mão na minha, e pela primeira vez, chorei sem ódio, lágrimas salgadas como o Atlântico, lavando a alma. Mas a teia não se desfaz fácil. Dias depois, em Badajoz, do outro lado da raia, o telefone tocou, a mãe. Tiago, a tua avó morreu. Vem ao funeral. Por favor. A avó, a matriarca de espinho, que me dera reboçados de ovos na Páscoa e contos de bruxas no Minho. Morta de velha, ou de coração partido pelo escândalo. Voltei, arriscando tudo. O funeral em espinho, sob chuva fina como véu de noiva, era um circo de parentes distantes e jornalistas disfarçados. A mãe, magra como uma santa em êxtase, agarrou-me no cemitério. Ele matou-se por tua causa, sussurrou, os olhos vazios. Não, respondi. Matou-se pela culpa que carregava. João estava lá, de preto, o nariz ainda torto da surra. Não nos falamos, mas os olhares cruzaram-se como espadas, ódio e pena, entrelaçados. Na missa, o padre falou de perdão, citando o Evangelho como se fosse elixir. Eu ri por dentro, perdão, em Portugal, é como o fado, bela mas amarga. Depois, na casa da avó, um lanche fúnebre com bolos de arroz e café amargo. A família fingia normalidade, mas os olhares traíam, o traidor voltou. Falei com tias e tios, colhendo pedaços de história, a amante do pai fora de uma família de vinicultores no Dão, apaixonada mas volúvel. O teu pai destruiu vidas, disse uma tia, a voz baixa como segredo de alcova. Saí dali com mais peso, mas também com paz. A avó, no testamento, deixara-me um anel de ouro, símbolo de herança negada. Ana e eu fugimos para o interior, uma quinta abandonada perto de Porto Alegre, onde as sobreiras sussurram segredos ao vento. Lá, plantámos uma horta, tomates, alecrim, figos, como se a terra pudesse curar o que o sangue estragara. Mas as sombras perseguiam. João ligou uma noite, voz embriagada, eu confessei à PJ. Tudo. O pai, o carro. Tu. O telefone caiu da minha mão, o mundo girando como um carrossel em festa de São João. Confessou. A teia fechava-se em mim. Ana abraçou-me, acabou. Rende-te. Mas render? Em Portugal, render é morrer devagar, como vinho virando vinagre. Decidi confrontar o fim em Lisboa. Voltei sozinho, deixando Ana em segurança. A PJ esperava-me no Rocio, o mesmo café, o detetive com um sorriso cansado.
Bem-vindo de volta, Tiago. Vamos conversar. Levaram-me à esquadra no terreiro do Paço, paredes de azulejo contando glórias imperiais agora manchadas de tinta fresca. Interrogatório, horas de perguntas, gravadores zumbindo como abelhas. Contei tudo, a dor, a raiva, os factos. Não matei ninguém, insisti. Só expus a podridão. O detetive acenou, isso é crime, rapaz. Difamação, chantagem. Mas talvez um acordo, testemunha contra eles, e sais com pena suspensa. A mãe visitou-me na cela, através de grades como as de um confessionário. Eu sabia da amante, confessou, a voz um fio. E deixei de crescer na mentira por amor. Amor. De novo. Amor não mente, mãe. Ela chorou, e eu, pela primeira vez, estendi a mão. Toque. Um fio ténue de reconciliação. João, por sua vez, foi preso, cúmplice no homicídio, mais as apostas. No tribunal, olhámo-nos, irmãos, inimigos, espelhos partidos. Desculpa, murmurou ele, algemado. Eu assenti, o ódio esvaindo-se como maré baixa. Mas a verdadeira prisão era interna. Solto sob fiança, voltei ao Porto, Ana à espera com um abraço que cheirava a lavanda do Alentejo. E agora? Perguntou. Vivo, respondi. Escrevi um livro, não de vingança, mas de cicatrizes, O Apagão Familiar, vendido em feiras de livro no Porto. O país leu, debateu, perdoou talvez. A mãe escreveu, volta para casa. A foto está restaurada. Mas eu queimei a carta, escolhendo a minha própria família, Ana, o Douro, as histórias que conto agora, à lareira, com voz rouca de fado. O julgamento foi um circo romano no Tribunal de Lisboa, com togas pretas e flashes de câmaras como leões famintos. Sentado no banco dos acusados, ao lado de João, ele pálido, eu estoico, sentia o peso dos olhares, jornalistas do Sol rabiscando furiosamente, parentes distantes sussurrando orações, a mãe na primeira fila, o véu negro como viúva de duas mortes. O juiz, um homem de barba grisalha e olhos de basilisco, batia o martelo como um ferreiro no Mondego. Caso de homicídio encoberto e corrupção familiar, anunciou, a voz ecoando nas paredes de madeira escura. Eu testemunhei primeiro, a verdade saindo como pus de ferida antiga, o pai ordenando o crime, João executando, a mãe encobrindo com silêncios. Não busquei vingança, menti, só justiça. O advogado de defesa, um tubarão contratado por restos da fortuna familiar, cravou, ou vingança de bastardo rejeitado. A sala ofegou, a mãe soluçou. João, no estrado, quebrou como onda na costa da Nazaré. Eu amava o pai, gaguejou, lágrimas escorrendo como chuva de verão. Mas o medo. O medo de perder tudo. Ele olhou para mim, súplica nos olhos, Tiago, irmão, perdoa. Irmão. A palavra doía agora como bálsamo. Eu assenti, sutil, e o júri, lisboetas comuns, com rostos marcados por crises económicas e escândalos políticos, absorveu. A Ana assistia das galerias, o punho cerrado em solidariedade, o seu testemunho posterior confirmando as minhas denúncias anónimas como atos de whistleblower, não crime. O verdito veio ao fim de uma semana que pareceu eternidade. João, 15 anos por cúmplice em homicídio, eu, absolvido de acusações menores, mas com ordem de terapia, para curar as feridas da alma, disse o juiz, com um traço de compaixão portuguesa. A mãe abraçou-me fora do tribunal, o cheiro de lavanda misturado a luto. Obrigada por voltares, sussurrou. Obrigada. O futuro de uma ponte frágil. Caminhei para o Tejo, o sol poente dourando as águas como vinho do Douro, e Ana encontrou-me na marginal. Livre, disse ela, beijando-me. Livre. Mas a liberdade tem gosto de cinzas. Voltámos ao Porto, mas Lisboa chamava como amante traidora. Comprei um apartamento pequeno no Bonfim, paredes nuas esperando histórias novas. Ana e eu casámos numa capela discreta em Guimarães, berço da nação, com o Zé como padrinho e um banquete de tripas à moda do Minho. À família escolhida, brindámos com vinho verde espumoso. Mas as noites traziam fantasmas, sonhos do pai, o corpo flutuando no Tejo como ofrenda a deuses pagãos, da mãe biológica, rindo na praia antes do fim. Escrevi cartas não enviadas, purgação em papel. Pai, o teu amor foi uma prisão. Mãe,
o teu silêncio, uma sentença. João, da prisão em Évora, mandava postais, desenhos toscos de falésias de Sagres, mensagens curtas, aprenda a perdoar-me. E a ti? Perdoar. A palavra portuguesa por excelência, tecida em fados e saudades. Visitei uma vez, através de vidros grossos, o cheiro de desinfetante misturado a desespero. Sinto falta do futebol, disse ele, forçando um sorriso. E de ti, irmão? Irmão. Aceitei, e saí dali mais leve, como se o peso partilhado dividisse a carga. A mãe reconstruiu devagar, mudou-se para uma casa em Cascais, o sonho antigo realizado com a venda da firma arruinada. Costurava agora para caridade, remendando vidas em vez de roupas. Vem ao Natal, convidava por telefone, voz suave como brisa do mar. Fui, o primeiro em anos, mesa posta com rabanadas e bacalhau, a foto restaurada na parede, o meu rosto de volta, borrão transformado em traço. Somos inteiros agora, disse ela, servindo o vinho. Inteiros. Mas as cicatrizes latejam em dias de chuva. O livro vendeu modestamente, 5.000 exemplares na feira de Frankfurt, onde editores alemães o chamaram o português crime e castigo. Entrevistas na RTP, a vingança cura. Perguntavam. Não cura, respondia. Ensina. Ana engravidou nessa primavera, o ventre arredondando como colina alentejana. Nomeámos o miúdo Manuel, em memória ambígua, força do avô, mas sem as sombras. Ele nasceu num hospital no Porto, choro forte como o sino de uma igreja em Braga, e ao segurá-lo, soube, a vingança acabara, a vida começava. Mas ecos persistem. Um dia, um envelope sem remetente, recortes de jornal sobre um novo escândalo, nomes ligados ao pai. Cuidado, dizia a nota. João. Ou resquícios da teia. Ignorei, plantando mais figueiras na varanda. Com Ana, viajo agora, não fugas, mas descobertas, trilhos no Gerês, praias em Tavira, fados em Alfama. Conta-me a tua história, pede ela nas noites quietas. E conto, não como ferida, mas como cicatriz, orgulho de sobreviver. A família. Fragmentada mas remendada. A mãe visita, trazendo neto no colo, João sai incondicional, junta-se a nós em piqueniques no Douro. Irmãos, dizemos, brindando. Não perfeito, Portugal não é de finais felizes, mas de continuidades teimosas. Eu, o apagado, agora escrevo a narrativa, não de ódio, mas de renascimento. E se o passado apagar, o futuro desenha com traços firmes. Anos passam como o Douro em cheia, carregando sedimentos de memórias que se depositam no leito da alma. O Manuel tem 5 agora, correndo pelo apartamento no Bonfim com pernas curtas e risos que ecoam como sinos de Natal em Aveiro. Ele pergunta sobre o avô, o bom, o que contava histórias de barcos na costa da Caparica, e eu conto versões limpas, editadas como a foto restaurada. Era um homem forte, mas cometeu erros. Como todos nós. A Ana ri, os olhos brilhando como o Tejo ao amanhecer. Estás a tornar-te sábio, Tiago. Ou só cansado? Cansado, sim. A vingança rouba o sono como vinho rouba a ressaca. João saiu da prisão há 2 anos, mudado como vinho envelhecido em barris de carvalho. Vive em Lisboa, num emprego modesto de treinador de futebol juvenil no Lumiar, redimindo o passado através de miúdos que chutam bolas sonhando com o Jamor. Visita-nos mensalmente, trazendo bolas assinadas e histórias de vitórias pequenas. Lembras-te do nosso jogo na praia? Pergunta ele uma tarde, enquanto o Manuel persegue gaivotas no jardim do Palácio de Cristal. Lembro, areia quente, risos genuínos, antes das sombras. Sim, respondo. Antes de tudo. Ele assente, o nariz ainda ligeiramente torto. Eu estraguei isso. Desculpa, irmão. Desculpa. Agora, sou verdadeiro, como o primeiro gol de Porto após uma longa abstinência. A mãe floresceu em Cascais, o mar curando que o luto corroera. Casou-se de novo, um viúvo de Setúbal, professor de história reformado, com bigode grisalho e mãos gentis que remendam livros velhos. Ele lê Camões comigo, conta ela por Skype, o fundo uma vista de ondas brancas. E perdoa o passado. Perdoa. Ela perdoou-me, ou finge, as rugas nos olhos traem as noites de ave-marias por almas perdidas. Visito-a com a família,
fins de semana de marisco e conversas superficiais, o tempo, os netos, nunca o pai. Mas numa noite de lua cheia, caminhando na praia da Conceição, ela quebra o silêncio. Eu devia ter-te dito tudo, desde o princípio. A tua mãe verdadeira. Ela era como tu, questionadora, livre. Livre. A palavra liberta algo em mim, abraço-a, sal do mar misturando-se às lágrimas. O Zé, o ex-polícia, tornou-se avô honorário, contando ao Manuel histórias de ladrões apanhados em Leiria. Morreu no inverno passado, coração fraquinho como o de um pintainho, mas deixou uma carta. Rapaz, a justiça é lenta, mas tu aceleraste-a, obrigado. Guardo-a na gaveta, ao lado do anel da avó. Ana e eu expandimos o negócio, guias turísticos personalizados, caminhos da memória, percorrendo Portugal de Évora a Chaves, contando não só romanos, mas segredos humanos, traições em conventos, amores proibidos em quintas. A tua história inspira, diz um cliente americano em Óbidos. Inspira. De vingança à lição. Mas sombras voltam, como névoa no Gerês. Um jornalista do Expresso liga, novo ângulo no caso, provas de que o pai foi chantageado por rivais. Rivais. Nomes do passado, o construtor espanhol, o bispo de Braga. Investigo, velhos hábitos, mas descubro, inocentes, armadilhas para desviar. O verdadeiro culpado. Um tio distante, invejoso da firma, que plantara sementes de dúvida anos antes. Confrontamo-o em Viseu, numa casa de lavradores, cheiro de queijo da serra. Eu só queria o que era meu, confessa, olhos evasivos. A família devora os seus. Chama PJ, ele cai, pequeno peixe numa rede grande. Justiça, de novo, mas agora, sem ódio, só dever. O Manuel pergunta uma noite, deitado na cama com o urso de peluche, pai, por que a avó chora às vezes? Hesito, o quarto iluminado por uma lâmpada de São José. Porque o amor dói, filho. Mas cura também. Ele adormece, respiração ritmada como o Douro calmo. Ana entra, de robe, cabelo solto como cachoeiras do Peneda Gerês. Ele vai saber um dia, diz ela. E vai escolher melhor que nós. Nós. A família que construímos, tijolo a tijolo, sem mentiras. Escrevo agora um segundo livro, Das Sombras ao Sol, não drama, mas esperança, histórias de redimidos em Portugal, de fados que viram alegrias. Lançamento em Lisboa, na Feira do Livro, com a mãe a ler um excerto, voz trêmula mas forte. João aplaude, o Manuel desenha capas imaginárias. Somos inteiros, repito, e pela primeira vez, acredito. Mas o passado sussurra, sonhos onde o pai emerge do Tejo, mãos estendidas, a mãe biológica, dançando na Nazaré. Acorde suado, mas Ana está lá, âncora. Estás aqui, murmura. Aqui. No presente, onde a vingança se dissolveu em perdão lento, como azeite infiltrando-se na massa. 10 anos após a carta, encontro-me de novo na varanda da casa original no Bairro Alto, vendida, comprada de volta com suor e páginas impressas. O sol de Lisboa banha os azulejos, o Tejo lá embaixo um espelho de memórias polidas. O Manuel, agora adolescente, toca viola no quarto, aprendendo fados com um professor de Alfama. Ana edita o meu terceiro livro na cozinha, cheiro de café e pastéis misturando-se ao ar salgado. João chega de táxi, barba grisalha como a do pai, mas olhos limpos. Irmão, cumprimenta, abraço apertado. A mãe, de Cascais, traz sobremesas, arroz doce polvilhado de canela, doce como reconciliação. Sentamo-nos à mesa, não como outrora, sem tensões, só histórias partilhadas. Lembras-te da foto? Pergunta a mãe, tirando-a da parede, nós 4, restaurados, mas com camadas extras, Ana, Manuel, até um retrato emoldurado da mãe biológica, encontrada em arquivos de Évora. Agora, ninguém apaga ninguém. Rimos, o som leve como brisa de verão em Sintra. João conta dos miúdos que treina, um deles é como tu, Tiago, questiona tudo. Questiona. O legado que não morre. Eu, aos 45, sou guia e escritor, palestras em universidades de Coimbra sobre a psicologia da traição familiar, audiências de jovens com olhos famintos por verdades. A vingança é um espelho quebrado, digo. Reflete o monstro em nós, mas pode reconstruir-se em vitrais. Aplausos, depois, perguntas, perdoaste?
Perdoei. Não esqueci, em Portugal, esquecer é trair a saudade, mas perdoei, como o mar perdoa as rochas que o fere. Ana e eu renovamos votos em Fátima, num dia de peregrinos, o santuário branco como perdão absoluto. Por mais cartas que venham, jurei, anel deslizando no dedo dela. Ela sorriu, e por mais fotos que apaguem. O Manuel, agora com viola, compôs uma melodia, a sombra restaurada, tocada em cafés do Porto, chamando olhares curiosos. O fim. Não há fins em histórias portuguesas, só capítulos, como o Douro que vira mar sem parar. João casa-se com uma enfermeira de Braga, casamento em Monsanto, aldeia de xisto onde pedras contam segredos. Eu sou padrinho, discurso sobre irmandade forjada no fogo. A mãe dança um rancho com o marido, pés leves como se o luto fosse pluma. Uma noite, sozinho na varanda, releio a carta original, amarelada, mas intacta. Não abram até eu estar longe. Longe. Voltei, e o longe tornou-se perto. Queimo-a num cinzeiro, cinzas voando para o Tejo, liberação final. O vento carrega-as, como leva os fados para o infinito. Agora, escrevo para ti, leitor, ou ouvinte, com o áudio zumbindo no teu ouvido. Se a família te apagou, lembra, podes restaurar-te. A dor é grega, mas a resiliência portuguesa, teimosa, salgada, eterna. Eu, Tiago, o bastardo, o vingador, o redimido, digo, vive. Ama. E nunca deixes que apaguem a tua luz.